E aí, Fernando? Beleza, velho? Vamos aí? Com certeza. O que você vai aprontar aí na queda livre hoje? Ah, vamos sair do ar agora e ver qual que é. Vai? Vai se jogar? Com certeza. Você abre o braço. Entra aí. Vai dar um tchau pra câmera. Faz um positivo. Se você esquecer da perna, eu bato aqui e você dobra lá pra trás. Aí já. Pra trás. Isso. Valeu, brother. Vai lá. Combinado, então. Segundo avião. Cara, teve coragem de você aí, vai ter? Duvido.